Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Cristina Casagrande e eu estou aqui de novo a convite dos meus dois amigos, o César Machado e o Sérgio Ramos. E desta vez eu vou falar sobre o ensaio sobre contos de fadas de J.R.R. Tolkien. E eu gostaria de aproveitar para oferecer esse vídeo para algumas pessoas também. Para a Bárbara Menezes e a Isabela Lotufo, minhas duas amigas, que gostariam de saber um pouco mais sobre esse ensaio. Para o nosso querido César Machado, apresentador do canal, e também para o Lucas Nogueira Garcia, o Lucas Gonçalves e o Maurício Alvoleta. O Maurício me apresentou o Lucas, que me pediu uma ajudinha no TCC dele sobre isso, e eu aprendi muito mais com ele do que ele comigo. Então, vamos lá. Bom, eu tenho aqui duas edições, né, desse ensaio aqui no Brasil. Uma é da Conrad, de 2006, que tem o título Sobre Histórias de Fadas. E outra é Árvore e Folha, da WMF, de 2003. A edição, essa é a tiragem de 2013 e essa aqui é a tiragem de 2014. Então, as duas têm tradução do Ronald Kimsey, nosso querido e amado Ronald Kimsey, que sempre nos ajuda e nos ensina muito. E a edição de 2006, que é a da Conrad, ela tem alguns termos um pouco diferentes. Então, primeiro ela fala sobre histórias de fadas, né, indo um pouquinho ao pé da letra do título, On Fairy Stories. E aí já a edição da WMF, ela optou por um português um pouco mais próximo, né, por uma tradução mais próxima do nosso português. A gente está mais acostumado a falar contos de fadas do que histórias de fadas. Então, em vez de falar, de se referir ao fairy como Belo Reino, que é dessa primeira edição, agora eles chamam de Reino Encantado, que a gente já está mais acostumado. Mas os dois têm os dois textos, e mesmo o tradutor, e também tem o conto, né, Leaf by Nigel, que na primeira edição está Folha por Nigel, e na segunda edição está Folha de Migalha. Esse ensaio nasceu para uma conferência em que o Tolkien falou em St. Andrews, na conferência de Andrew Lang. Convidaram ele para falar sobre contos de fadas e lá foi ele. E é muito curioso porque o Tolkien não escrevia muito sobre textos muito teóricos. Ele era mesmo de escrever fantasia, né? Ele era professor, ele era um acadêmico, mas ele não produzia muitos textos teóricos. E esse é um dos poucos textos teóricos dele e é o único sobre o próprio gênero que ele escrevia, né? Sobre contos de fadas. Ele nasceu nessa conferência em que ele foi falar e não escrever, mas com o tempo ela foi publicada em 1947, né, com uma ajudinha do Lewis, e depois ela foi republicada com esse conto, Folha de Migalha, em 1964. Aí já estava, o ensaio estava muito mais amadurecido, né? Tem uma edição de 2008, o livro é novo, mas já está meio acabadinho, porque eu não sou muito caprichosa, mas eu vou ser mais caprichosa. Bom, é uma edição, né, da Verlyn Figler e o Douglas Anderson. A Verlyn, ela é bem conhecida, né? Parece que ela é a editora principal. E aí, nesse livro, né, eles trazem várias versões da composição desse ensaio e também tem umas observações muito interessantes dos editores que fazem a gente entender melhor. Uma coisa interessante que a Verlyn e o Douglas falam é que, como ele foi escrito pela primeira vez em 1938, o Hobbit tinha acabado de ser lançado em 1937. Então, era um momento em que o Tolkien estava amadurecendo aquilo que ele acreditava sobre contos de fada, não estava pronto, né? O Senhor dos Anéis foi lançado em 54, 55. Então, eles percebem que muitas críticas que o Tolkien traz nesse ensaio, elas existem no próprio Hobbit, né? O Senhor dos Anéis é uma obra muito mais madura, então algumas críticas elas desaparecem. Como, de repente, uma comicidade um pouco superficial ou algo que não faz o leitor participar tanto da história, isso já não acontece no Senhor dos Anéis. Quem conhece o Tolkien Talk sabe que os meninos muitas vezes quebram alguns mitos que falam sobre Tolkien, né, sobre as histórias de Tolkien. Ah, porque o dragão tinha 30 metros de altura ou mais, era gigantesco, monstruoso. E aí a gente vê que o Tolkien explicou que não, que os dragões não eram tão enormes assim, né? O poder dele estava em outros atributos que não o tamanho, né? Ou então, sobre Glorfindel, porque ele aparece no Senhor dos Anéis, ele não morreu lá no Silmarillion?
ou a origem dos orcs, eram todos elfos mesmo. Tem um TT muito legal sobre isso. Então eles vão desmistificando muitas coisas, até coisas assim, ai, que os elfos de Tolkien não tinham orelhas pontudas. Todo mundo já sabia disso. Enfim, e aí a gente vai descobrir que, na verdade, isso vem do Tolkien mesmo, né? Que não é o César ou o Sérgio que gostam de desmistificar, mas o próprio Tolkien gosta de desmistificar certas verdades, né? Justamente acreditando que o mito é uma grande verdade. Então, ele vai começar a falar sobre o Reino Encantado, que é o Fairy, né? E ele já vai mostrar que não tem nada dessa coisa assim fofinha, mágica, doce, pueril, né? Na verdade, ele vai falar que os contos de fadas é uma aventura temerária, né? É entrar num mundo perigoso e não uma coisa bonitinha, né? A gente lembra aqui, né, no Senhor dos Anéis, tem uma conversa, um diálogo do Frodo, que ele vai colocar, ele vai citar um pedacinho daquele poema, né? The Road Goes Ever On, que o Bilbo disse, né, no Hobbit, e aí ele vai começar a recitar e o Pippin vai responder assim para ele. Isso é parecido com um trecho dos versos do velho Bilbo, disse Pippin. Ou é uma das suas imitações? Não parece muito encorajador. Não sei, disse Frodo. Ocorreu-me como se eu estivesse compondo, mas posso ter escutado há muito tempo. Certamente me lembra muito Bilbo nos últimos anos, antes de ir embora. Ele costumava sempre dizer que só havia uma estrada, que se assemelha a um grande rio. Suas nascentes estavam em todas as partes, e todos os caminhos eram seus afluentes. É perigoso sair porta fora, Frodo, ele costumava dizer. Você pisa na estrada e, se não controlar seus pés, não há como saber até onde você pode ser levado. Você percebe que é exatamente esse o caminho que atravessa a Floresta das Trevas e que, se você deixar, poderá levar você até a Montanha Solitária e muito mais além. E para lugares piores, costumava dizer isso no caminho que passava pela Porta de Bolsão, principalmente depois de ter feito uma longa caminhada. Então, a gente vê que no Senhor dos Anéis, principalmente no Senhor dos Anéis, está cheio dessas ideias que o Tolkien fala sobre os contos de fadas, né? Tem um diálogo do Sam com os hobbits lá no Dragão Verde, né? Na taverna Dragão Verde, que é o nome do nosso grupo lá no Facebook. Se você não participa, já vai lá e participa também. E aí o Sam tá falando, né, dos elfos, né, dos seres fantásticos mundo afora, que ele gostaria muito de conhecer. E tem um hobbit mais escrachado que fala, ah, você tá doido, você acredita no Bilbo, aquele maluco? E o Frodo, então, tá ficando também, né? E ele dá risada, e todo mundo dá risada do Sam, e o Sam fala, ah, pode ser. E parece que o Sam é o sonhador, né? Mas que ele tá, o Sam tá fora da realidade. Na verdade, não, né? Os hobbits representam muito a gente, né? O Tolkien faz aí uma metalinguagem, né? Ele tá contando um conto de fadas e tá explicando o que é os contos de fadas lá no Senhor dos Anéis. Principalmente a gente vê isso no primeiro volume, né? Na Sociedade do Anel. Então, na verdade, ele mostra que não acreditar nos contos de fada é que é estar na mentira, né? Todos aqueles hobbits que riam do Sam, eles não queriam ver a verdade. E o Sam estava muito mais próximo da verdade, acreditando no mito, acreditando na fantasia, do que o contrário. Então, Tolkien mostra essa inversão de valores, né? Porque ele leva o mito muito a sério. Pro Tolkien, o mito é verdade. O Tolkien vai propor nesse ensaio a tentativa de responder três perguntas, né? O que são os contos de fadas, né? Quais são as suas origens e para que eles servem, sendo que esse último é o mais importante de todos, né? E ele, como um bom filólogo, vai tentar descobrir qual que é o significado da palavra fairy, que significa reino encantado. Daí ele vai lá no dicionário de Oxford de 1750 e vê as definições. Três definições. Um, é um conto sobre fadas. Dois, é uma história irreal ou incrível. Ou três, uma falsidade. E ele vai falar assim, o primeiro, ele é restrito demais falar que é uma história sobre fadas. E o segundo, falar que é uma história irreal, incrível ou uma falsidade, o terceiro, são amplos demais, ele não se deu por contente. Então ele foi, vamos ver então o que significa fadas.
Aí ele ficou mais frustrado ainda, porque o dicionário dizia assim: seres sobrenaturais de tamanho diminuto que a crença popular supõe possuírem poderes mágicos e terem grande influência sobre os assuntos dos seres humanos, para o bem ou para o mal. Aí ele já vai encrespar com o começo. Ele vai falar seres sobrenaturais. Ele vai falar assim, só se for muito natural, aí sim, mas sobrenatural no sentido metafísico da coisa, ele vai falar assim, olha, os elfos estão muito mais ligados à natureza do que os homens, né? É por isso que na mitologia de Tolkien, os homens têm o dom da mortalidade. Isso é um presente, né, que Eru e Ilúvatar vai dar para eles. Então, os elfos, na verdade, eles simbolizam a natureza, a realidade, o mundo material. Tanto é que, na verdade, não é que eles nunca morrem. Eles vão continuar existindo até que o mundo material, a natureza, exista, né? Depois que o mundo acabar, o destino dos elfos a gente não sabe muito bem ao certo. E aí ele vai gostar menos ainda de falar que as fadas são seres diminutos, aquela coisinha fofinha, Sininho, Tinkerbell. Na verdade, ele vai achar que isso daí é fruto da modernidade, que começou a colocar a razão em primeiro lugar, então desconfiar da fantasia e colocar ela como uma coisa mais ridicularizada. E isso não acontecia no passado, né? E o Tolkien, ele quer um resgate aos valores do passado, né? Ao pensamento clássico, ao pensamento medieval. Então ele vai descobrir uma coisa muito interessante a respeito do termo fairy. Ele vai ver que ele, quando aparece na literatura pela primeira vez, ele, na verdade, quer dizer um lugar e não a fada, né? Então aparece assim, as pessoas acreditavam que estava escrito as he were a fairy, como se ele fosse uma fada. Mas, na verdade, estava escrito as he were of fairy, como se ele tivesse vindo de fairy. E é por isso que o Tolkien, ele perde, né? Ele gasta tanto tempo detalhando esse mundo encantado dele. Porque, justamente, é o reino encantado que interessa. E os contos de fadas mais interessantes vão ser aqueles em que os homens se aventuram no reino encantado, né? E que nem sempre eles vão encontrar os elfos. Pode ser que eles nunca se encontrem. Na verdade, a probabilidade deles se encontrarem é muito pequena. Mas, às vezes, acontece. E ele também vai dizer que esse reino encantado não é um mundo em que só tem seres fantásticos. Ele vai dizer que tem muito mais do que bruxas, trolls, elfos. Ele tem pássaro, ele tem pão, ele tem vinho, ele tem o mar, ele tem o céu. Ele tem tudo que a gente tem no nosso mundo. Só que ele vai ganhar outros atributos, né? A gente vai olhar isso com um olhar de encantamento. E ele também vai falar um pouco que não são os contos de fadas, né? Pra gente, às vezes a gente se confunde, chama tudo de contos de fadas. Mas ele vai dizer que não. Não são histórias de viajantes como as viagens de Gulliver, né? E os Lilliputianos. Que o reino encantado é um mero acidente, não. Tem que ser um lugar onde o reino encantado é realmente explorado, né? Ele é quase o personagem principal da história, né? Ele vai dizer também que não é um sonho, né? Por exemplo, Alice no País das Maravilhas, né? Aí depois ela acorda e descobre que aquilo tudo foi um sonho. Não, aquilo tem que ser realidade dentro daquela história. E também não é uma fábula, né, em que aparecem animais que, na verdade, são como se fossem seres humanos, só que estão disfarçados de animais ali, né? Tem umas semelhanças, porque as fábulas têm um cunho moral e os contos de fadas para o Tolkien devem ter um cunho moral também, mas não tem bichos disfarçados de gente. Então ele vai atrás das origens dos contos de fadas e ele vai dizer que, na verdade, nasce com a humanidade, porque ele vai dizer que nasce da habilidade da humanidade criar um mundo imaginado pelas palavras. Então ele vai dizer que perguntar qual é a origem dos contos de fadas é perguntar qual a origem da linguagem da mente. Ele também vai criticar muito esses estudos de folclore, de mito, que gostam de classificar, catalogar os contos de fadas, né? Então todos os contos de fadas têm a mesma estrutura. Não tem como a gente não lembrar, por exemplo, do Vladimir Prop, né? Que tem a morfologia do conto maravilhoso, então ele vai explicar que os contos de fadas têm essa estrutura, esse tipo de herói. O próprio Joseph Campbell, que eu citei aqui no TT sobre amizade, né, que ele vai fazer uma estrutura da jornada do herói e vai dizer que todos os mitos contam a mesma história. O Tolkien não gostava muito disso, ele achava que isso era diminuir a importância,
Porque cada conto tem a sua mensagem para passar. Por isso, para ele, o mais importante é para que servem os contos de fadas. Então, para ele vai ser interessante saber que é essa versão da Chapeuzinho Vermelho tem o final feliz e aquela não. Isso para ele vai ser muito mais importante do que saber se a Chapeuzinho tem uma estrutura parecida com a Rapunzel e assim vai. Para ele, o que importa é a essência de cada conto e a mensagem que cada conto quer passar para a gente. Então, o Tolkien vai mais muito mais na linha de Chesterton ou de Eliade, que transcendem, né, os estudos do mito. Não ficam só na parte psicológica, antropológica, mas vão para o lado também do pensamento transcendental, filosófico, teológico. E ele vai citar uma frase de um filólogo para exemplificar isso. Temos de nos satisfazer com as sopas que nos servem e não querer ver os ossos do boi como se fosse feita. Então, ele se preocupa com o conjunto da obra e não com as partes, né? Ele vai buscar a essência daquelas obras. E aí ele vai falar um pouquinho sobre o diferencial de um conto ficcional qualquer e de uma história de fantasia, que está justamente na adjetivação das coisas. Já que os contos de fadas não dispensam a natureza, muito pelo contrário, a natureza está lá, quanto mais natureza, melhor. Então, o que difere, né, um conto de fada e outro conto qualquer? Tem esse livro aqui do Chesterton com um capítulo que chama A Ética na Terra dos Elfos e tem muito dos conceitos desse ensaio do Tolkien aqui. Inclusive, ele é citado nesse ensaio em um outro momento. Então, o Tolkien vai dizer assim: a mente encarnada, a língua e o conto são coetâneos em nosso mundo. A mente humana, dotada dos poderes de generalização e abstração, não vê apenas grama verde, discriminando-a de outras coisas e achando-a bonita de contemplar, mas vê que ela é verde além de ser grama. Como foi poderosa, como foi estimulante para a própria faculdade que a produziu, a invenção do adjetivo. Então, se os contos de fadas nascem com a linguagem, o diferencial deles está justamente em dar novos adjetivos para as coisas. E é aí que você entra no Reino Encantado, quando ele de repente coloca um mar não verde ou azul, de repente um mar roxo, alguma coisa diferente do que a gente está acostumada. Só você dando uma nova qualidade, você já está entrando no mundo da fantasia. Então, o Tolkien vai trazer aqui um novo termo, né? Ele vai trazer o termo subcriação, justamente que é quando você se inspirando no mundo primário, que é outro termo que ele vai trazer, né? Mundo primário e mundo secundário. O mundo primário é esse que a gente vive, que é o mundo das possibilidades, em tudo que é possível. O mundo secundário é aquele que a gente inventa na nossa cabeça, né? É o mundo da desejabilidade. É por isso que a gente não pode questionar se é verdade ou não a fantasia, porque ela está no nível dos desejos. Nesse nível, você não pode dizer falso ou verdadeiro, né? É o que a gente deseja. A gente pode desejar o que a gente quiser. Então ele vai falar: numa tal fantasia, como a chamamos, uma forma se faz. O reino encantado começa. O homem se torna subcriador. Ele cria à semelhança de um criador. Assim, um poder essencial do Reino Encantado é o de tornar as visões da fantasia imediatamente eficazes por meio da vontade. Então, conhecer Tolkien cada vez mais é conhecer um pouco mais a gente mesmo. O Tolkien vai dizer que o homem caído, né, e aí ele vai trazer uma questão religiosa, ele vai remeter ao pecado original. Ele maculou inclusive o Reino Encantado, então nem sempre tem coisas tão bonitas assim como o mundo ideal teria, né? E então eu gostaria de ler um trechinho no Silmarillion que me fez lembrar um pouco essa questão. É que da bem-aventurança e da alegria na vida há pouco a ser dito enquanto duram, assim como as obras belas e maravilhosas, enquanto perduram para que os olhos as contemplem. São registros de si mesmas, e somente quando correm perigo ou são destruídas é que se transformam em poesia. Ah, ele vai dizer que os contos de fadas têm três faces: a mística, que é voltada ao sobrenatural, a mágica, que é voltada à natureza, e o espelho de desdém e compaixão, que é voltado para o homem. E ele vai dizer que o que interessa para a gente aqui é a mágica. Então,
A magia para o Tolkien tem uma relação direta com a natureza. Por isso, a magia tem uma relação direta com os elfos. No ensaio também ele vai reservar uma parte às crianças. E aí é mais uma quebra de mito que o Tolkien vai trazer aqui, né? Que os contos de fadas, ele vai dizer que eles não são voltados necessariamente para as crianças, são voltados para os adultos, porque os adultos precisam muito mais deles do que as crianças. Eles têm elementos em que os adultos perderam e que as crianças ainda têm. Aí no livro As Cartas de J.R.R. Tolkien, ele vai falar um pouquinho sobre essa questão dos contos de fadas e das crianças. Acredito que o chamado conto de fadas seja uma das formas mais elevadas de literatura e muito erroneamente associado com crianças como tais. E ele vai dizer também em outra carta que ele endereça à tia dele, também um pouquinho sobre essa questão dos contos de fadas não serem voltados para as crianças. Tive de pensar a respeito antes de dar uma palestra, Andrew Lang, em St. Andrews, sobre contos de fadas. E devo dizer que creio que o resultado foi inteiramente benéfico ao Senhor dos Anéis, que foi uma demonstração prática das opiniões que expressei. Ele não foi escrito para crianças ou para qualquer tipo de pessoa em particular, mas por si só. Para o Tolkien, os contos de fadas, a fantasia, são gêneros legítimos. A fantasia corresponde à alta literatura, o que tem de mais precioso na literatura, e não o contrário. Infelizmente, os contos de fadas foram empurrados para os quartos das crianças e ficaram a cargo apenas das babás. E isso aconteceu por conta da modernidade, que começou a questionar a fantasia e a colocar a razão acima de tudo, a ciência acima de tudo. Como só ela pudesse contar a verdade. E o Tolkien vai dizer que não, que a fantasia pode contar muito bem a verdade, que a imaginação pode muito bem contar a verdade, porque a verdade é algo muito mais amplo do que um raciocínio lógico. Não é que ele está negando a razão ou a ciência, mas ele está ampliando esse conceito de verdade. Ele vai dizer assim: se forem escritos com arte, o valor primordial dos contos de fadas será simplesmente aquele valor que, como literatura, eles compartilham com outras formas literárias. Mas ele vai falar que, além disso, especificamente, os contos de fadas trazem sim elementos próprios deles, que são quatro: a fantasia, a recuperação, o escape e o consolo. Bom, para falar da fantasia, a gente já sabe que tem esse elemento da adjetivação da realidade, a natureza está ali sempre presente, mas muitas vezes com novos adjetivos. Então ele vai trazer uma nova expressão que é a consistência interna da realidade, né? A consistência interna da realidade, ela traz aquela verossimilhança, né? Então ele é tão convincente que você crê que é real. A fantasia é a subcriação mais um elemento que chama estranheza cativante ou maravilhamento. Ou seja, você tem um mundo que não é o nosso, que tem um subcriador, né, que inventa esse mundo, mas ele tem que ter uma estranheza cativante para ser fantasia. Não basta simplesmente criar um novo mundo, senão é só uma ficção. Mas ele tem que ter essa estranheza cativante, aquele adjetivo novo que não a gente não está acostumado, né? De repente você vai lá e conta a história, sei lá, tinha um tapete, aí ele tinha um tecido, né? Você usa o tecido para fazer o tapete. Né? Mas que esse tecido tem alguma propriedade diferente que faz esse tapete de repente voar. Pronto, fez-se a fantasia. Então, o Tolkien vai reforçar que a fantasia é a arte na sua forma mais elevada, mais pura. E ele vai fechar essa parte dizendo: a fantasia continua sendo um direito humano. Fazemos em nossa medida e a nosso modo derivativo, porque somos feitos, e não apenas feitos, mas feitos à imagem e semelhança de um Criador. Ele vai falar da recuperação também, né? Para o Tolkien, a fantasia é como se fosse um remédio que nos ajudasse a ver o mundo de novo com um novo olhar. Porque depois que a gente deixa de ser criança, muitas vezes a gente passa abatido pelas coisas no dia a dia.
E a fantasia, ela traz essa recuperação de ver o mundo como deveríamos vê-lo, né? Como uma coisa distanciada à parte de nós mesmos. Ele vai citar um ensaio do Chesterton, que foi citado na palestra do Ronald Kibbs, a gente tem aqui no canal, uma palestra que o Ronald deu na USP, que o Chesterton dizia que no dia a dia a gente pode olhar as coisas com um olhar diferente, olhar as coisas por um outro ângulo. Por exemplo, muitas vezes, lá nos países de língua inglesa, no dia a dia você vê as duas palavras, né? Coffee room é ao contrário e fica Murray Fock. E isso já é uma palavra que nos intriga, né? E nos instiga. É o ver o mundo como novidade. Mas para o Tolkien ainda isso não é o suficiente. Às vezes a gente precisa mesmo da fantasia para recuperar esse olhar. Então você vai olhar os elfos e os dragões para voltar a olhar as ovelhas e os cavalos com outro olhar. Ele diz também que, às vezes, a humildade seria o suficiente. Mas muitas vezes a gente não tem essa humildade necessária para olhar o mundo como novidade. Então, a gente conta aí com os contos de fadas para nos ajudarem. Então, ele vai falar também que os contos de fadas contam com o escape. E o escape, ele não pode ser confundido com o escapismo. Ele vai dizer que o escape que a fantasia traz é mais ou menos como se a gente estivesse preso e a gente não quisesse falar da prisão o tempo todo. Ou tivesse vontade de pensar em um lugar fora da prisão, né? De lembrar da nossa casa, da nossa família. Então, a fantasia é isso. É como se a gente tivesse de certa forma, preso nessa realidade do materialismo, do racionalismo exacerbado, do cientificismo a todo custo. E aí a gente precisasse desse sonho, né, que a fantasia nos traz e nos tira dessa parede que a realidade às vezes nos coloca. Para o Tolkien, a fantasia, os contos de fadas, também são uma maneira de resistência, porque ele gosta muito de resgatar esses valores do passado. Então, é uma maneira de você resistir esse exagero que se tem com o racionalismo, né? De novo, não é que ele seja contra a razão. Ele vai dizer que quanto mais você estiver próximo da razão, da natureza, melhor vai ser os contos de fadas. Porque você precisa conhecer o mundo para poder recriá-lo. Mas não colocar a razão acima de tudo como se ela fosse a única dona da verdade. E ele vai falar assim, por mais descobertas científicas que a gente tenha, por mais que a tecnologia invente novas coisas, existem coisas mais importantes para falar, como a fome, como a solidão, como a angústia, como a morte. E aí ele vai soltar uma provocação assim, é curiosa a ideia de que os automóveis são mais vivos do que, digamos, centauros e dragões. É pateticamente absurdo dizer que são mais reais do que, digamos, cavalos. Ele também vai trazer uma certa crítica à ficção científica. Ele vai dizer que a ficção científica é muito mais escapista do que a fantasia, porque ela está mais baseada aí na tecnologia, na ciência, que para ele está muito mais distante da nossa própria natureza do que a fantasia. Ele vai dizer assim, os contos de fadas podem inventar monstros que voam no ar ou habitam as profundezas, mas pelo menos não tentam escapar do céu e do mar. E finalmente ele vai falar de um escapismo especial, né? Um escapismo maior que a gente tem, que é o medo da morte. E aí ele vai dizer que a solução para isso é o final feliz, é a eucatástrofe, aí é um novo termo que ele usa, né? Um neologismo, que é a boa catástrofe, né? Ela não nega a dor, ela não nega a tragédia, muito pelo contrário, ela precisa disso para acontecer, mas ela traz consigo o final feliz. E aí sim, o Tolkien vai trazer um discurso religioso nos seus contos de fadas. E as coisas vão se interligar. Lembra que ele queria responder o que são, quais são as origens e para que servem os contos de fadas? Sendo que para que serve era o mais importante. Então aí está, o final feliz para ele é condição sine qua non. Tem que ter o final feliz. Porque muitas pessoas sabem, Tolkien era um católico fervoroso. E ele acreditava plenamente na história do cristianismo. E ele vai dizer, né, numa conversa que ele tem com Lewis, e depois o Lewis vai escrever um texto sobre isso, num livro que não tem tradução ainda no português, mas que a gente encontra naquele livro O Dom da Amizade,
que conta a história do Lewis e do Tolkien. E ele vai dizer, né? O mito se fez fato. É o verbo, o mito, a palavra. Lembrando que aí os contos de fadas, os mitos nasceram junto com a linguagem. Se fez carne, se fez fato. É um fato histórico, mas também é um fato mítico, porque também conta um pouco sobre nós mesmos, porque também passa pela nossa imaginação. Sem imaginação não tem fantasia. E a maneira que o ser humano conhece o mundo é pela imaginação. Nós entendemos todas as coisas pela imaginação. Então, o próprio Cristo, ele é verdade no fato e é verdade no mito. Muitas pessoas que gostam de Tolkien não são religiosas, porque encontram as respostas nas histórias de Tolkien sem irem atrás do discurso religioso. A gente sabe que o Tolkien não era a favor da alegoria. Ele era a favor da aplicabilidade. Ele não fazia uma pessoa para simbolizar uma entidade religiosa. Mas ele, se a gente quiser interpretar assim, ele dá isso a cargo do leitor, não é uma imposição do autor. Mas ele mesmo acreditava na história do cristianismo. E a história do cristianismo tem um final feliz, que é a ressurreição. Então, esse é o maior dos contos de fadas, de acordo com Tolkien. É esse consolo de um final feliz. Então, por isso, a Eucatástrofe, o final feliz, ele é extremamente verdadeiro e realista, vamos dizer assim. Porque se ele acredita piamente que Cristo ressuscitou, então todos os contos de fadas têm que ter um final feliz, porque se imita o mundo primário e no mundo primário teve o próprio Deus que morreu e ressuscitou por nós, então no mundo secundário isso também tem que acontecer de alguma forma, né? Não de uma forma alegórica, mas trazendo essa esperança. Os contos de fadas, eles têm aquela característica da esperança, que se difere totalmente da tragédia. Então ele vai dizer assim: o nascimento de Cristo é a eucatástrofe da história do homem, a ressurreição é a eucatástrofe da história da encarnação. Essa história começa e termina em alegria. Ela tem preeminentemente a consistência interna da realidade. Nunca se contou uma história que os homens mais quisessem descobrir que é verdadeira. E não há nenhuma que tantos homens céticos tenham aceito como verdadeira por seus próprios méritos. Pois a arte dela tem o tom supremamente convincente da arte primária, isto é, da criação. Rejeitá-la leva à tristeza ou à ira. O consolo dos contos de fadas, a alegria do final feliz, ou mais corretamente, da boa catástrofe, da repentina virada jubilosa, porque não há um final verdadeiro em qualquer conto de fadas, essa alegria, que é uma das coisas que os contos de fadas conseguem produzir supremamente bem, não é essencialmente escapista nem fugitiva. Em seu ambiente de contos de fadas, ou de outro mundo, ela é uma graça repentina e milagrosa. Nunca se pode confiar que ocorra outra vez. Ela não nega a existência da descatástrofe, do pesar e do fracasso. A possibilidade destes é necessária à alegria da libertação. Ela nega, em face de muitas evidências, por assim dizer, a derrota universal. E nessa medida é evangelium, dando um vislumbre fugaz da alegria. A alegria além das muralhas do mundo, pungente como o pesar. Tolkien tem essa plena consciência de que o final feliz, feliz mesmo, está num plano metafísico, não nesse mundo em que a gente vive, né? Nesse mundo que a gente vive, resta a esperança. Então, os contos de fadas dele terminam com uma esperança, com essa alegria necessária para a gente continuar vivendo. Bom, é isso, pessoal. Esse é um ensaio super denso. É muito difícil falar tudo sobre ele. Na verdade, eu acho que é impossível. É o típico ensaio que você vai ler várias vezes e sempre vai ter uma ideia nova. Tem muita coisa ainda para descobrir. Então, eu convido vocês a lerem e a debaterem. Coloquem aqui as suas dúvidas nos comentários. Se vocês gostaram,
curtam. E aí tem uma série de recados que eu não vou conseguir decorar todos, mas se não se inscreveu no canal, por favor, se inscreva, ative as notificações, curta a fanpage, siga o Twitter, o Instagram, gente boa, a menina que cuida do Instagram, a do Twitter, melhor ainda. E a gente também tem um grupo de discussão no Dragão Verde, que eu já falei aqui. O que mais que tem? Se forem comprar uma coisa na amazon.com.br, tem um link aqui para ajudar o canal, sem custo adicional. Eu acho que eu falei tudo. Então é isso, pessoal. Muito obrigada pela paciência, generosidade de vocês. Um beijão para todo mundo e...